Porra. Previously on Revelations 2, someone left a message. Welcome to the Keyerling, where all things come to end. I not know this thing you are speaking. I'm just learning to see a little more clearly. I did what I thought was right. We'll know each other inside and out. You killed her. The old sack is gonna pay for what you do. I'll crush you with my bare hands. Meu Deus do céu. Você interrompeu minha introdução. Tanto faz. Eu sou a principal agora. E aí, pessoal do Grid 404, aqui é o Servo 504 com o... Coelho 404. Fala alto. Nossa libertação é a morte, mas não essa. Coelho 404. E aí, meus amores, estamos aqui no quarto episódio da nossa saga de... Não, saga, na verdade, são os episódios de Resident Evil Revelation 2, episódio 4, Metamorfose, jogando de Claire e Moira. Você viu o bug? Ficou pequenininho lá em cima. É porque tá split screen. Eu vi pequenininho lá em cima. Será que vai acabar? Sim. Vai acabar porque esse é o último episódio. Muitas verdades já foram reveladas. Que o Wesker, na verdade, foi pra essa ilha pra começar a experimentar. E sequestrou toda a Terror Save depois de ter destruído a ilha inteira. Anos de experimento. E ela conseguiu achar a perfeita Natália. Então ela quer transplantar. Ela quer renascer. A gente achou uma carta, eu acho. No último, falando que o coisa tá. Os caras já tinham conseguido fazer o plano, todo mundo morreu menos ela. Que conseguiu Natália sequestrada. Que Natália é o experimento perfeito. Por quê? Porque ela tá infectada, ela mutou, só que ela não mutou de verdade. Ela não mutou, no caso, ela não sofreu toda aquela coisa que todo mundo da ilha sofreu. E ela vai renascer. Natália descendo, a gente subiu. Então a Natália já tem a consciência dela? Não. A Natália vai renascer ainda. A Natália não é a Natália. Mas se tá, vai renascer, já tem o um negócio preparado. Já tá preparado, já tá no forno. Já tá ali. Ah, eu tinha esquecido de Moira. É que você morre. Eu tô sem munição de pistola. De nada, na verdade. Que lugar bonito. Que isso? Eu acho que isso aqui influencia Barry e coisinha. É verdade, eu tava pensando nisso no outro capítulo que a gente ficou fazendo um monte de coisa desnecessária pra gente. Eu acho que influenciou lá. Meu Deus, eu tô no monitor! Olha que linda! Tu é feia na 3x4, Deus me livre. E a sua cara? É bonita. Ah, pra isso. Desde o segundo jogo. Tem um homem. Você viu um homem nu? Falhou, ó. O homem nu falhou. É Gabe. Gabriel? É. Ou é Pedro, não lembro. Acho que é Gabriel que tá pilotando helicóptero. Olha um quarto. Ai, que bonito. Organizado. Olha os peixes. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Tem uma relação de amor e ódio com essa história. Reflexão sobre Kafka. Talvez eu me identifique com ela mais do que eu gosto de admitir. Uma manhã, Gregor acorda e percebe que se transformou em uma criatura horrorosa, parecida com um inseto. Sua família fica confusa no começo, mas realmente tenta cuidar dele. Ele acabaria se tornando um fardo muito grande para eles, nada mais que um monstro feio e um incômodo para a família. Quando Gregor descobre isso, ele se recolhe para uma morte solitária. Até a transformação, Gregor sustentava a família. Agora que ele não era mais útil, virou um fardo para eles. Ficaram aliviados quando ele morreu. Também me criaram para cumprir um propósito. Assim que esse propósito for concluído, também me colocaram de lado. Mas me recuso a secar e morrer na solidão. Recuso-me a me deixar virar um monstro horroroso. Você também deve ter se sentido dessa forma, Albert. Ai, que triste. Lembrando que Albert é irmã de Alex. Alex é irmã de Alex. Relatório de Neil. Stuart, parece que no final das contas, o eleito mais adequado será aquela garotinha. Os outros candidatos tinham potencial, mas aquela garotinha é de uma classe inteiramente diferente. Ela é incapaz de sentir medo.
Não é de surpreender, se considerarmos tudo que ela já passou. Ter sido pega pelo pânico em Terra Grigia tão nova, ver tudo que ela conhecia sendo morto e perder os pais bem na frente dela. Depois de passar por esses horrores, o que resta temer? O único problema é a idade dela. Mas esse é um problema que o tempo resolverá para nós. Ela é uma candidata perfeita para o nosso propósito. Ela é o Meu Deus Batman, do ela viu os céu. pais dela morrendo na frente dela e ficou perfeita. Anotações sobre o procedimento de transferência. A transferência será executada em breve e meu sucesso está perto. Spencer, velho, decrépito, desprezível, você gastou seus últimos anos pesquisando desesperadamente o segredo para a imortalidade. Eu acho que esse Spencer aparece em algum jogo. E morreu enquanto sua pesquisa ainda estava completa. Mas eu continuo essa pesquisa, o corpo envelhecerá e esse é um fato inegável. Mas podemos escapar da morte transferindo a nossa mente para de outro eleito. Todos os esforços foram investidos em desenvolver e refinar esse sistema. Tive alguns êxitos, mas ainda tenho muito a fazer antes que ele possa considerar o trabalho concluído. Por agora, posso afirmar que 1. O novo eleito deve ser mentalmente forte, capaz de superar qualquer medo. E 2. Após a transferência, serão necessários 6 meses até que a transferência seja estabilizada. Durante esse tempo, o eleito deve ser protegido a todo custo. O tempo é essencial. Preciso trabalhar rápido. What do you make of it? Maurício, não sei se você percebeu, são 6 meses, e Que é seis o tempo meses que. é o mesmo tempo que passou. Exatamente. Ao mesmo tempo. Ai, eu não queria matar os peixes. Cadê os peixes? Assassina demais. Ai, meu Deus. Mas sim, é exatamente. Ela queria. Ai, pega isso aqui. Ela queria pegar a Natália. Ai, conseguiu. Ela queria pegar a Natália pra transferir, porque ela tá fazendo um experimento pra achar o sucessor dela, quem ela é encarnar, entre aspas, né? Ela transferir a mente dela porque ela quer a imortalidade, ela quer viver para sempre. E a melhor candidata foi Natália, porque Natália, por tudo que ela passou, não é que ela seja incapaz de sentir medo, mas ela já está acostumada com esse medo, ela não tem esse surto. Ah, tem Psicose. coisa ali, ó. E. Ai, meu Deus, olha ela aqui. Bate no vidro. Ai, que susto. Quebra o vidro. Ai, não é nem vidro, isso é um plasma. Ai. É luz dura. O que é? Tá vendo? Ela quer virar Deus. O segredo com o rosto dela, por quê? All that remains is one final test, one last threshold. Para aparecer, para atravessar. She even listening to us? Claro que não. Você acha que ela vai ouvir a gente? Ah lá, tá olhando a Bíblia. My brother's escape was death. And soon it will be mine as well. Amém. Morre, minha filha. Não vai fazer falta, não. Para isso, ela tem que ter a mente forte, ela não pode sentir medo, que medo abala mentalmente. Ah, ela será na gente. Vem invadir. Ai, meu Deus. Vou ofuscar, vou ofuscar. Joga a luz, maluco da mate. Ai! Ela que fez um segredo com o rosto dela pra mostrar um segundo ela cair no chão morta, Mas é virada pro outro bonita, lado. parece a Eliana. Bonita. Gente, ela se matou. Ela se matou. Vai explodir. Se matou E sem é explicar por nada. isso. E é por isso. Que ela queria a Natália tanto, porque a Natália é a escolha perfeita para renascer, só que para renascer ela tem que morrer. Para reencarnar na mente de Natália. Reencarnar não, mas ser transferida a mente dela para Natália. Mas tem. Você vai virar a monstra da mantinha daqui a pouco. Ela virou a monstra da mantinha. Por que ela virou a monstra da mantinha? Porque deu ruim. Vai, corre. Ai, parei na parede de. Ah, televisão. De plasma Ai, lens. Tô agoniado. Por quê? Pra fugir. Sem entender o que está acontecendo. Então, tudo esse negócio O aí. Importante é que Alex Wesker achou um jeito, entre aspas, de se tornar imortal. É pra cá? A gente tá voltando pra tudo. Acho que é pra cá. Achou um jeito de se tornar imortal. E nisso, ela precisava de um hospedeiro que era a Natália e um medo. Então, ela usou o vírus do Tefobo pra ver isso, porque é o vírus. Ele reage ao medo, então acho que foi só a melhor parte, a melhor forma dela testar. O quê? Eu tô pulando. Tá presa. Já morrer aqui, hein? Bora, Vamos ser gente. Enterradas vivas. Ai, a tromba! É a Ganesha. Do elefante. Elefante. A Ganesha tá aqui. A elefante.
Ai, cansei, estamina. Gente, tudo corre nesse gameplay, não dá não. É, ele quer ser bonita. Ó a câmera. Ai, pera aí, ó. Ai, o rato! O quê? O rato. Ah, esse é o seu problema. O rato. Sua preocupação nesse momento. Tinha um rato no chão. Pronto, vai. Ah, não, tem outro aqui. Vai. Ai, meu Deus, tem um negócio aqui pra mim. Vai, abre. Ai, eu não tenho estrutura. Eu não tenho estrutura psicológica. Por que não? Tem nada acontecendo. Porque as coisas estão acabando, estão caindo. Ui. Menino, eu fui na lata aqui, viu? De primeira. Vai que eu já cheguei aqui embaixo. Você tem uma Magno? Tem. Vambora. Tô descendo. Ai, parei de descer. Ah, garrafa de fumaça. Ih. Ai. Volta. Joga a luz. Luz? Não tem. É fumaça. É a cortina de fumaça. Ali. Morreu de quê? Não atirei? Morreu de Covid. Continua, só tinha uma, tá? Aqui. Vai. Vem, desce. Ai, pra onde? Aqui? Tem um negócio brilhando ali embaixo. Ah, uma coisa importante, por de um dos motivos a gente ter trazido pra cá também a Revelation, é justamente esse. Porque rumores de que no Resident Evil... Ai, tem bicho aqui, peraí. No rumores de que no Resident Evil... Putz. Joga a lanterna, ver se você consegue ver. Cuidado aí. Não. Ali. Perigo, meu Deus. No Resident Evil Revelation. Pronto. Ah, eu ia correr, viu? Eu ia correr loucamente. Continua correndo que tem outro. No Resident Evil 8... Que é o próximo Resident Evil, Arrumou o Village. Isso. Pessoas viram a dubladora e acho que tem não sei tempo! Se era... Tem tempo! Tem. A dubladora, eu não sei se era face model, mas a dubladora dessa Alex Wesker retornando pra lá, pro estúdio da Ubisoft pra gravar mais falas. Então, tipo, há rumores de que. Ubisoft não, Capcom. Capcom, perdão. Ai meu Deus, vamos ser desmonetizados. Isso nem é monetizada. Da Capcom pra gravar alguma coisa. Isso tipo, já foi confirmado. Ah, será que então, realmente viram aqui? Ela indo pra lá. Ai, eu achei que era pra cair ali. Não, toma cuidado. Não era pra cair ali? Ai meu Deus, já vi que a gente vai morrer 50 vezes. Ai, que triste. Vai, cuidado, pelo amor. Ai, morri. Pela glória do desafio. Ai, me machuquei. Eu percebi. Me machuquei, minha Olha perna tá caixa doendo ali. Exatamente, eu pulei pra pegar aquela caixa. Ah, você morreu pra pegar a caixa. Assim, e é por isso que a gente achou interessante trazer pra relembrar essa história. Porque talvez eles usem um plot de... Algum plot desse jogo pra... No 6. E há rumores que tem novos personagens antigos. Ai, no 6. Pula onde eu pulei aqui, pelo amor de Deus. Já tem o Chris, né? Já tem Chris, mas que já tá nesse jogo. Eu vou indo pra frente, quando você vai indo pra trás. Ai, que perigo. Vai atrás. Não dá pra subir. Dá sim, é só você apertar X. Não dá pra subir, era ali mesmo, tava certo. Ah, então perdeu. Poxa. Você já morreu. Ai, é cansativo a vida do adolescente. Da adolescente é uma jovem adulta. Não. Aqui uma calça pra um adolescente é R$300. Você não é adolescente. Que isso? Espera. Ai. É pra descer aí? Mas sim, não, eu tô pegando uma coisa aqui. É pra ir pra frente, eu acho. Aí desce aí e vai pra sua direita. Mas sim, e é por isso que a gente trouxe, porque esses rumores talvez eles tragam um personagem de volta. Ai, que susto! Vocês não viram ainda o final, se vocês viram, tô relembrando com a gente o final desse jogo. Mas eu não vou falar aqui ainda para as pessoas que realmente não viram. Ai, mãe imunda. A gente tem que subir. Cuidado pra não cair. Três minutos. Ai, meu Deus. Vai. Que perigo, bora. Vai sobreviver, amém. Quem sabe que se é Moira que vai voltar, quem sabe se é a próxima... Gente, a gente tá transpassando uma com a outra aqui. Momento de tensão. Moira morreu, então a Moira não pode voltar. Barry, pode ser Barry também. A própria Alex Wesker em algum flashback. Ai, mas se tiver Alex, eu acho que tem que ter o Claire ou Barry.
no jogo pra eles lembrarem, porque Chris não conhece Alex Wesker. Chris só conhece o maldito do álbum. Meu Deus, faz o que agora? Desce, acho que tem um. Aqui, ó. Aí, cuidado pra não cair. Ai, meu Deus. Ah, pra cá, pra cá, pra cá. Que perigoso, ah, tá muito aqui, perigoso. Sobe aqui, sobe aqui. Ai, tá acabando o tempo, tô agoniado. Dois minutos. Tô estressada. Acho que eu não lembro nem onde a gente tá, pelo amor de Deus. Ah, você tem que abrir. Abre aí, abre aí. Volta, volta, volta. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus, me ajuda. Ai, meu Deus, você vai fazer a gente morrer de novo. Calma. Não. É porque eu sou anêmica, vocês já sabem disso. Ah, ótimo. Eu apertei X. Euzinha vai fazer morrer. Eu apertei X. Euzinha. Você morreu. Você morreu de burra. Eu apertei X. Ah, não voltou tudo não, né? Deus me livre, você voltou. Eu acho que voltou. Ah, não vamos jogar não? Vem. Ai, meu Deus, eu quase morri. Cuidado. Não corre, tem que andar, tem que andar. Mas eu tenho que pular ali, ó, pra pegar a caixa. Você vai morrer. Esquece a caixa, tá no final do jogo, lá faz diferença. Não sei, pode ter. Mas ó, você que quiser testar, tô jogando o jogo pela primeira vez, aqui tem a caixa, ó. Só você jogar aqui do lado. Putz, tio. Não, não corre e se joga, você tem que se jogar andando. Se você quiser tentar pegar a caixa, vai. Ah, eu tô com medo. Ah, minha filha. Tô com medo, vou pular. Ah! Quase. Ai, consegui. Eu tô estressada demais pra fazer medo. Isso agora. Ai, Rubi. Foi um. Ai, meu Deus. Ai. Não, era pra lá mesmo. Eu tô um olho lá, um olho cá. Tem o que, meu Deus? Ai, um coração. Um diamante. Diamante, 2000. Ah, a gente tá na 2000 do jogo. Powerball. A gente tá no final do jogo. Ai, que agonia. Como é que pode sacar? Bem, você vai perder. Ai, vida. Não é pra pular ali não, né? Não, é aí em cima. Gente, que perigo. Esse jogo é muito perigoso. Ai, vai. Onde é que é pra pular aqui? Ah, aí pra lá e pra direita. Ai. Um rubi. Peguei. Oi? Tinha um rubi aqui. Eu sei, pega, véi. Mas não era a novela, não. A novela rubi. Eu tô olhando pra sua tela, ver se você tá conseguindo chegar. Ai, quase morri. Ui. Nossa. Na beira. Ah, isso é muita tensão. Eu é não muita gosto. Tensão. Muita Por que tensão. Minha meia calça fica preta do nada? Ela é como se não, preta. Ela tava sem meia calça no início do jogo. Tava ela nada, fica preta. Você que não viu. Não viu. Eu vou voltar ao gameplay. Volte. Ainda bem que a gente não tem editor, porque se tivesse editor eu botava foto dela sem meia calça. Vai, você tem que vir pra cá. Deixa eu ver se eu consigo te teleportar. Consigo. Ainda bem. Até tá meio estranho esse jogo, tadinho. Não fez jus a ela. Não fez jus. Ela tá ruiva, não sei se ela é ruiva mesmo. É ruiva, sempre foi ruiva. É porque no remake do 2 ela não parece ruiva. É uma ruiva mais escura. Ah. Espera cair. Espera cair. Eu tinha esperado, vai. Vai. Me salva. Espera cair muito. Tô esperando. Ai. O que é pra fazer aqui? Me ajuda! Pra empurrar, pera aí. É esse aqui pra cá. Ah. Sai da frente. Vai, empurra, empurra, empurra. Ah, meu Deus, que medo. Acabou? Não. Não, é claro que não acabou. Tem no. Ó o tempo, hein? Pelo agora, corre. Ai, por um momento eu esqueci qual é a minha tela. Vai, vai, vai. Você é Moira? Ah. Ai, eu tô com medo. Vem, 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 vem. Ai, ai, que medo. Tá tudo desmoronando. Ai. Ai, 2012, tô me sentindo naquele filme. Eu tô sem ar já. De quê? Tô sem ar, de correr. Eu sou anêmica. Cuidado aqui com essa escada, essa queda é muito grande. Ah! Não é essa a próxima, cuidado. Ai, meu Deus, que perigo. Ai, tem uma muleta ali, ai, ó. Ai, ai. Deixa quieto. Aonde? Não, deixa quieto, só tem um minuto, só tem um minuto. Corre, menina. Peguei. Ih, tá pôr a visão. Cuidado, acho que tem um bicho invisível aqui. Ah? Tem.
Ai, meu Deus. Ai, quase me pega. Vai. Ai, meu... Ai, pera, é pra vir aqui. Vira aqui, vira aqui. A gente não pode morrer aqui. Ai, tá tão perto. Ai, tem outro, tem outro. Eu não sei pra onde é. Eu não sei onde ele tá. Calma. Ali. Pô, você foi... jogou certo? Eu não sabia que ele tava ali, na verdade. Vai. Ai, um minuto, um minuto. Essa e essa fumaça, meu Deus. Foi super cagada. Foi super cagada até o momento que não foi mais. Ai, ai, ai. We gonna make it. Vai, vai. Não podemos morrer aqui. Ah, ai, ali a porta! A porta! Vai, vai, a porta! Ai, por que você não foi? Ai, ai. A heroína. Tempo de tela. É o que, gente? Ah, o tempo de tela. Where is my tempo de tela? É o que? Meu Deus, eu tô debilitada. Debilitada. Ó o sangue. Não! Meu não Deus morre, morre. Ai, meu amor. Ai, meu filho. Só tem 20 segundos, me ajuda. Me ajuda. Eu vou tirar você. É problema. Ai, eu não acredito que ela morreu. Moira morreu mesmo. Acho que eu tô machucado que Claire sobrevive a essa queda. Olha aqui, Moira. Tchau, Moira. Eu nunca vou te esquecer. Devia ter múltiplas escolhas. Salva a Moira ou não? Morre com Moira, né? Sim, tá tudo daí, desabando. As duas abraçadas. Só meu Deus, que episódio. Gente, a safra de episódio pequeno começou. Mas esse foi proposital, né? Porque foi o episódio. Esse foi o episódio de Claire. Caramba, gente, intensíssimo. Extensíssimo. É isso. Essa foi a parte de... A Claire. Primeira parte do episódio 4. Que a gente ainda vai jogar a segunda parte. Estou de luto. Que a gente vai ter... Moira morreu oficialmente agora. Ah, eu não vou mais jogar. E a parte de Barry... E a parte final de Barry e Natália. Eu não vou mais que jogar. Que é enorme, realmente não é muito grande. Não vou conseguir mais jogar. Que compensa toda essa parte de Claire. Ai, tô triste. Esse vídeo é super curtinho. Tô triste. Cala a boca. Tá triste o quê? Quem tá triste fica quieta. Desse é o depoimento. Por que você tá triste? Porque Moira morreu. Ah. E eu jogava com ela. O problema é seu. Continuando. Continuando. A próxima parte que é de... A próxima parte que é de Barry e Natália, que é a parte final do jogo. A gente vai trazer pra vocês toda a parte deles, que é enorme, tem várias partes mesmo, que vai ter que ser dividida com certeza. E os boss finais, o boss final e o final secreto, que a gente conseguiu desbloquear lá naquela parte do episódio secreto que a gente vai estar disponibilizou ali atrás. Então um beijo, meus amores. Siga a gente aqui, lembra sempre de deixar seu like, mesmo sendo curtinho. Deixa seu like, se inscreve no canal e fique atento pra parte final, pra as partes finais, porque vai ter que ser dividido, de Resident Evil Revelation 2. Onde no final de tudo a gente vai explicar o que, que a gente acha que vai acontecer no Resident Evil Village. Por que a gente acha que esses jogos estão conectados. A gente já deu spoiler que a Alex desse jogo vai estar lá. Já teve no estúdio da Capcom pra gravar umas coisas. E vamos ver o que o futuro espera. Não é mesmo, Coelho? Se vocês quiserem, vocês podem ir no Twitter. @clitch_404 _ E no Instagram. @coelho404. Fala direito que tem gente! Não, tô triste. Tá ouvindo pra isso daí, né, demais? Por favor, vocês deem like no vídeo pra eu ficar feliz. Pra honrar a morte da guerreira. Então eu não consigo. Que você se inscreve no canal e aperta o sininho. O sininho é como o sino da igreja batendo em prol da morte dela. Por favor, façam isso por mim. Um beijo, meus amores. Um beijão. E até o próximo episódio de Resident Evil Revelation. Aqui, na Glitch 404. Tchau.